Olá pessoal, tudo bem? Diretor Elia Júnior. Hoje estou aqui para trazer uma notícia boa para vocês que acompanham o trabalho da Rota e das nossas polícias. Estou liberando nesta data mais um episódio sobre o quadro As Curiosidades da Rota, para que vocês possam baixar e postar nas suas redes sociais e principalmente no YouTube. Tenho certeza que dará um up no canal de vocês e assim vocês me ajudam a divulgar o trabalho da Rota. E para vocês baixarem o vídeo é muito simples. Basta clicar no link que está na descrição desse vídeo e fazer o download. A senha é Diretor Elia Júnior, tudo minúsculo, como está na descrição do vídeo. E aguardem as novidades. Um grande abraço a todos.